ser humano realmente não tem limite, minha gente. Olha o que a mulher colocou na cara, gente. Eu não tenho coragem, não, gente. Imagina a lesma aqui andando, caracol, né? É caracol. Lesma, caracol, acho que é tudo colento e cola. Aí é tudo igual pra mim. Ai, tu é doida. Vocês já viram como é feito o queridinho bis, minha gente? Na fábrica, diretamente na fábrica, ó lá, o papel e o bis todo pronto. Ó, primeiro vem uma bolachona gigante, que é recheada de chocolate. Já pensou, se fosse um bis gigante, eles podiam vender uns bis grandão, né? Pra gente comer. Ai, deve ser uma delícia, gente. Depois só colocar a cobertura de chocolate. Ó, ali faz o processo de cortar, né? Que não deveria cortar, deveria deixar um bis gigante. Depois vem o chocolate, gente. Muito chocolate. Pra dar aquele gostinho de bis maravilhoso, né? E, por fim, vai pra embalagem. É isso aí, minha gente. Eu queria um bis grandão. Sinceramente, eu queria um bis gigantão pra comer. Ai. E essa técnica para cortar a franjinha das crianças? A gente nunca parei para pensar nisso, mas achei boa ideia. Colocou uma fita ali, aí fica paradinho o cabelo, porque a criança mexe muito quando você vai cortar. E pronto, corta perfeitinho. Vamos ver o resultado final, né? Como é que vai ficar? Tá um pouco torto. Tá torto. Ela só não mediu direito, gente, mas dá certo. Nossa, mas tá torto. Ficou muito assim, ó. Ele enchendo uma bolha ali, gente. Uma bolha rosa, cara. Olha que linda, né? E agora soprou pra água, pro lago, provavelmente vai estourar. Nossa, pula! Eu não sabia que pulava, gente. É sério, a bolha pula na água. Pra mim, ela se ajuntava, sabe? Vai, joga outras cores pra gente ver, né? Imagina, ele faz tudo coloridinho ali, gente. Um monte de bola pulando coloridinha. O que que vai acontecer? Nossa, ajuntou com a água. Ficou azul. Nossa, gente, que da hora, que negócio da hora, gente. Agora tá borbulhando a água. Cara, para, que é isso? Que mágica!